Melhor usar algo que não seja gelo. Crítico detectado. Controles de drenagem automática offline. Para fazer uma drenagem emergencial, reinicie o nó primário e secundário da bomba manualmente. A drenagem pode então ser ativada na estação de manutenção de bombas. Se eu ativar essa drenagem e a água toda secar, vou poder enfrentar a máquina fora d'água. Pelo visto, preciso reiniciar dois nódulos de bomba primeiro. De acordo com o mapa, ao sul daqui deve ter um ponto de acesso ao primeiro nódulo. Thank you.
Ele deve me levar ao nódulo da bomba. Deve ter toda uma rede de túneis aqui embaixo. Água para abastecer uma cidade inteira. Não alcanço a beirada daqui. Será que consigo subir em alguma coisa e sair? O nó primário foi desligado. Acho que a última vez que estive aqui foi durante o incidente Lumiar Grande. Outra gravação do Stanley Chen. Melhor é nadar de volta e achar o ponto de acesso ao segundo nódulo. De acordo com o mapa, devo encontrar o segundo nódulo do outro lado do domo. Outro ponto de acesso. Deve me levar ao segundo nível.
Acabei de desligar o nó secundário. Acabou a água das fontes. Acabaram os shows. Acabaram as pessoas para apreciá-los. Nunca vou esquecer a grande reabertura da cidade. As fontes ficaram secas por anos. Ninguém acreditou que elas voltariam a jorrar. Então, quando o primeiro jato subiu no domo, com a música crescendo, meu coração disparou junto com ele. Esta cidade me deu uma segunda chance. E ela também teve uma. Os domos, a água. Ele era responsável por tudo isso. Que calor! Vamos ver se adiantou. Beleza. Já acessei os dois nódulos. Agora só preciso ativar a drenagem emergencial na estação de manutenção. De acordo com o mapa, devo encontrar a estação de manutenção na área sul do domo. Vermelha naquela torre, como no console que eu tinha visto. Talvez seja a estação de manutenção, mas como eu entro? Ácido me ajudaria aqui.
Parece que parte desse prédio desabou. Talvez dê para entrar. Tá, vamos ver onde isso vai dar. Acho que tô na estação de manutenção. Preciso achar um console para ativar a drenagem emergencial. Parece promissor. Deve ter um console aqui. Achei. Hora de drenar essa água. Posso enfrentar aquela máquina que protege a porta do outro lado do domo. E depois que eu passar por ela, eu vou botar as mãos no que tá do outro lado da porta. Poseidon.
visto, a drenagem não secou toda a água. Essas ficaram para trás. Posso passar escondida por elas e enfrentar a grandona primeiro. Certo. Poseidon tá por ali. Mas para onde a máquina foi? Eloy! É um milagre! Foi você. Foi você que baixou as águas. Sim, mas tem um outro problema. Aquilo tá no meu caminho. Seguro pegar os âmbares com aquilo por perto. Quando os aguerridos aventureiros viram a besta, eles sabiam o que tinham que fazer. O quê? Ficou louco? Fica quieto. Ela salvou a exploração. Ok, então. Fiquem aqui. E comecem a atirar quando eu atacar.
Thank you.
bem? Dá pra pegar de volta quando precisar. Assim, grandes aventureiros ergueram-se de uma o inimigo tem força alguma. Seja lá quanto planejamos cobrar, esse show acabou de dobrar. Vocês estão bem? Mais do que bem, isso... Você... Conseguimos! Todos os âmbares que poderíamos desejar, e tudo graças a você. Muito emocionante. Mas será que a gente pode, sabe, pegar o que viemos buscar e sair antes que mais alguma coisa dessas apareça de novo? Calma, calma, contador de cargos. Relaxa e festeja um pouco. Embora talvez seja melhor deixar nossa amiga ruiva ir embora. Creio que ela tem algo a fazer aqui, não tem, não? Sim. É claro. Precisa de ajuda? Eu me viro a partir daqui. Muito bem. Vamos começar a levar alguns dos âmbares pra cima. Grita se precisar. Obrigada. Algum lugar do outro lado dessa porta. Hora de levá-lo pra casa. Ok. O Poseidon deve estar se escondendo em algum tipo de processador. Preciso achar um console para ter acesso a ele. Isso vai atenuar a queda. Pronto. Acho que consigo usar aquele console. Vim pra te levar pra casa, Poseidon. Pra Gaia. Sim. Mãe. Todos os Argos me levam a ela. Elizabeth Solbeck. Alpha Prime. Controle principal ativado. Restaurando função subordinada Poseidon para código original. Ok. Agora só preciso levá-lo pra Gaia. Início de sistema iniciado. Foi só eu pegar o Poseidon e a rede elétrica da cidade reiniciou. Morlund e os outros devem ter voltado lá pra cima. Aposto que com todos os âmbares que puderem carregar. Thank you.
elevador. O Morlund deve ter construído isso antes da inundação. Talvez ainda funcione. Assim eu não teria que falar de volta. Um elevador. O Morlund deve ter construído isso antes da inundação. Talvez ainda funcione. Assim eu não teria que escalar de volta. O que está acontecendo aí? Ah, o show que o meu velho avô sempre quis. E tem mais. Seu sonho realizado. O legado de seu avô mantido. Nosso herói contemplou o mar de luzes do deserto. E chorou por sua boa sorte. Quando eu vi os âmbares quando criança, eu jamais sonhei que poderiam ser assim. Obrigado, Eloy. Você achou o que estava procurando? Achei. E agora preciso seguir viagem. Ah. Volta quando você puder. Eu tenho grandes planos para esse lugar. Achei que quisesse levar seus espetáculos com o âmbar lá pro Veio. Ah, não. Esse é o show. Ah, você consegue imaginar? Gente de toda a Terra vindo aqui para apreciar tudo isso. Além de comida e um bom lugar para ficar. Ah. Sem mencionar os vários locais de entretenimento. Não se esqueça dos jogos de azar. Cacos serão ganhos lá, com certeza. Um novo sonho? Espero que vocês consigam. Até, senhores. Essa exploração vai entrar pra história. E graças a você. Se o Morlund e a trupe dele vão ficar, posso voltar depois pra ver como eles estão. Agora preciso levar o Poseidon de volta pra Gaia. Mas antes posso procurar o acampamento Oceran e ver se a Talana chegou bem. E com essa máscara de mergulho, posso nadar em qualquer profundidade. Como aqueles lugares por onde eu passei.
Uma turma Ulceron. Eles não parecem bem. Devem ser os que aquela soldada Tenecfi mencionou. Melhor ver se estão bem. Será que eu posso te ajudar? Areia. Já passamos por apertos antes. A Honda nunca nos decepcionou. Oi,
Não, eu tô muito. Tá presa aqui também? A gente só precisa de um tempo pra se reerguer. A gente vai conseguir sair dessa. Eu prometo. Agora vá descansar. Quer ajuda? Adoraria dizer que já tivemos dias piores. Mas olha, eu duvido que algum coletor tenha tido todo esse azar em uma única expedição. Coletores. Você é da equipe do Kerouf? Sim. Não sabia que a gente era conhecido. Então você veio fazer armaduras. Parece que nem tudo saiu de acordo com o plano. Você tem toda a razão. Eu pensei que tivesse me dado bem quando a gente encontrou umas peças de rolador dando sopa. Veio uma tempestade de areia. Levou todas as coisas e empurrou a gente para um acampamento cheio de Tenecth e raivosos. Fugimos, mas quando a tempestade se acalmou, a gente estava aqui sem metade da nossa comida. E vulnerável a ataques de máquinas e também dos Tenecth. Acho que você precisa de ajuda. Sou Eloy. Runda. Nem as forjas trabalham de graça. E se eu te pagar pra pegar umas coisas? Cuidar de alguns contratos? Você não precisa. Nenhuma coletora que se preze aprovaria isso. Não aceito não como resposta. Você disse que precisava de comida. A gente perdeu a maior parte ao escapar dos Tenecth. Mas só uma presa brava conseguiria farejar alguma coisa debaixo de tanta areia. Não é uma má ideia. Vou dar uma olhada. Ótimo ouvir isso. Você perdeu suas coisas? Sim. Eu não sei onde estão, já que a tempestade desorientou a gente. Mas eu consigo deduzir a área. Tá tudo aí no contrato. Se você conseguir nossas coisas, a gente pode pelo menos montar um acampamento. Deixar o grupo confortável. Vou dar uma olhada assim que puder. Você disse que o lugar tá exposto a ataques. Tem algo que possa usar para montar uma barreira? A gente sabe que tem um borrifante em alguma das ruínas próximas daqui. Se você destruir ele sem danificar as bolsas de carga, a gente pode fazer algo com elas. Umas armadilhas. Vou preparar um contrato. Gostei do plano. Não é muito, mas tô com umas sucatas pra negociar. Era isso que queria, né? Se eu nunca mais vir um Tenecth, vou me considerar com sorte. Não dá pra... O localizador tá indicando outra gravação aí dentro.
Aparentemente, o gosto fica pior se demora tempo demais para ser entregue. Alguma coisa assim. Talvez consiga achar a receita. Acho que é só pão sem pernil, com queijo e um tempero. Já me conquistou. Eloy, você voltou? Como vão as coisas por aqui? Ainda tô tentando fazer a Beta conversar comigo. Tá meio... lenta a coisa. Você tá bem? Essa coisa de clone é demais. Até pra você. Tô tentando dar um passo de cada vez. Tá legal, então. Se precisar de alguma coisa, é só falar. Eu preciso... Eu fico de olho na Beta. Ok. Ih, olha ela aí. Eu já vou. Bora voltar para os estudos. Eu me perguntava quando voltaria. Eu já vou nessa. Desejo sorte. Os antigos pintavam o rosto com uma coisa chamada maquiagem, como os Kharjan. Seja bem-vindo, Eloy. Vejo que você recuperou o Poseidon. Ok. Já vou descer. Eloy, consegui destrancar mais algumas das salas da instalação. Certo. Já voltei, Gaia. Olá, Eloy. Acho que já vou. Como quiser.
Gaia, o que é isso? É um console de controle para o sistema de imagem por drones conectado a este domo. Vou transmitir os dados relevantes para o seu foco. Então, Ciclope é uma rede de drones que monitoram as condições da biosfera deteriorada. Essa rede deveria aparecer no domo, mas os drones não estão mais conectados. Já posso reconectar alguns deles. Mas imagino que tenha mais drones por aí. O drone foi reconectado. Gostei deste aqui. Não há dados. Erro. Drone offline. Alguém viu uma peça do meu ataque das máquinas por aí? Tenha manchado. Gaia, que lugar é esse? Era um ponto de acesso a módulos de treinamento avançado para operações de terraformação. E embora os módulos tenham sido apagados quando o banco de dados Apollo foi destruído, consegui reaproveitar o equipamento para armazenar os dados que você adquiriu em suas viagens. Bom, já é um começo. Quanto mais eu aprendo sobre os antigos, menos diferentes eles parecem das pessoas de hoje. Acho que já dá pra abrir essa porta. Tem tantos equipamentos aqui. Gaia, pra que isso servia? Esta sala era destinada à administração. De acordo com esse console, ainda tem 1000 amostras de plantas armazenadas embaixo desse local. Vou perguntar pra Gaia sobre isso na nossa próxima conversa.
Acho que essa porta não tinha energia antes, mas parece que tá com defeito. Parece ser uma espécie de sala de manutenção. Onde será que vai dar? Baterias? Eloy, acendeu um monte de luzes aqui em cima. Foi você? Oh. É, eu acho que sim. Melhor deixar isso aqui. Ela encontrou aquela gravação dos dados do seu foco. Ela tem assistido bastante. Acho que ajuda ela a se acalmar. Sabe, eu assistia muito esse também. Sempre que precisava espairecer um pouco. O papai ama muito mesmo esse garotão. Mas você tem alguma coisa para me dizer? Vim conferir como ela estava, enquanto você estava ocupada. E começamos a conversar. Né, Beta? Ela tem pensado sobre como capturar Hefesto, estudando os dados que Gaia deu pra ela. Mas a gente começou a falar sobre outras coisas também. Sabe? Começando a se conhecer, entende? E então ela me disse que um dos Zinnits parece ser meio diferente do restante. Tilda, você viu ela? No centro de testes Hades. Prossiga. No caminho pra Terra, os Zinnits nunca mostraram o rosto. Meu cuidador servidor dizia que eles eram meus benfeitores e prometeu que ia me apresentar a eles quando eu aprendesse mais. E então, um dia, um canal de dados surgiu na tela de treinamento. Nele, a Tilda estava numa réplica virtual de uma casa na colina, com vista para o oceano. Um lugar lindo. Ela me mostrou pinturas, livros, mídias. A gente se encontrou em segredo, muitas vezes. Mas um tempo depois, ela sumiu. Você sabe por quê, Beta? Eu achei dados sobre a Tilda no centro de testes Hades. Acho que ela era a ligação entre Far Zenit e Zero Dawn. Ela conheceu Elizabeth Sobeck, isso eu sei. Talvez ela tenha entrado em contato por isso? Você disse que a Tilda te contatou usando um canal de dados? Surgiu na minha tela de treinamento como se fosse uma tarefa. Quando eu abri, eu notei uma série de erros intermitentes. Então eu vi que eles formavam um código transposicional. Instruções para a abertura de um novo espaço virtual. Quando eu entrei, a tela de treinamento desapareceu. No lugar dos professores holográficos e arquivos, tinha uma
Recriação perfeita da casa dela. E tenho certeza que outros Zenites nunca souberam disso. Pra eles, parecia que eu ainda estava treinando. Empenhada. Sozinha. Então esse espaço virtual secreto era uma casa com vista para o mar? Dava para ver a espuma e ouvir as ondas quebrando nas pedras. E gaivotas, cantando lá fora. A Tilda tinha quadros com as pinturas favoritas dela, que ela mudava de acordo com a iluminação. Tinha uma poltrona que ela gostava. Ela se sentava para admirar a paisagem enquanto eu via as coisas. Passávamos horas naquela casa. E eu nunca queria ir embora. Então a Tilda mostrava quadros e deixava você acessar arquivos? Quando nos víamos, ela mostrava uma pintura. Acho que era holandesa. As obras favoritas dela eram do século de ouro dos Países Baixos. Retratos, alegorias, navios ao mar. Ela tinha várias. Não te interessavam? Eu gostava do portal de mídia. Tinha muito mais do que o meu treinamento. Vídeos, shows, rolos. O meu favorito era chamado Uma Segunda Vez, de uma família que tinha um filho que desaparecia durante a crise da zona de calor. Tá, mas esse portal tinha alguma relação com os Zenites em si? Seria útil pra gente? Não. Essas informações eram censuradas. O que mais você sabe sobre a Tilda? Ela gostava de falar sobre pinturas. E sobre ela mesma? Ela chegou a falar sobre a vida na Terra, sobre ter se juntado aos Zenites, algo do tipo? Ela não costumava falar dela mesma e não gostava quando eu fazia muitas perguntas. Mas eu acho que na Terra, ela era uma programadora experiente, já que ela fez o canal de dados sem que os outros Zenites notassem. Você tem mais alguma informação sobre ela que a gente possa aproveitar? Ela foi a primeira pessoa real que se deu ao trabalho de falar comigo. Eu não fiquei avaliando os pontos fortes e fracos dela. Então a Tilda usava um espaço virtual secreto para falar com você, a casa no penhasco. Mas depois ela sumiu. Mas além do fato dela ter conhecido a Elizabeth, você não sabe por que ela fazia isso? Não sei! Mesmo! Pensei em todos os motivos possíveis para ela me abandonar, mas se eu fiz algo de errado, eu não sei o que foi! Quando fui apresentada aos outros, ela me ignorou. Agiu como se nada tivesse acontecido. Mas nada disso importa. A Tilda é igual ao resto deles, nada disso ajuda a derrotá-los. Ok. Então, não se fala mais nisso. O que foi? Tô tentando, Varl. Mas ela é meio difícil. Eu enfrento os ermos. Arrisco a minha vida todo dia e ela só fica lá, escondida, dizendo que não há esperança. Eu lamento por tudo que ela passou, mas ela não tá ajudando em nada. Você sempre parece estar fazendo tanta coisa que eu até esqueço o que você passou. Digo, não faz tanto tempo assim que você estava tão ferida que mal conseguia andar. Outra coisa. Quando eu tirei você da água perto do centro de testes, você estava murmurando o nome do Rost. Você nunca fala sobre ele, mas ele te criou. Treinou você. Você deve sentir muita falta. É claro que sim. Mas não tenho tempo para pensar nisso agora. Tenho que voltar ao trabalho. Ok. Vou continuar falando com a Beta. Gaia diz que ela sabe muito sobre Zero Dawn. Talvez ela só precise de tempo para se ajustar e aí pode ajudar contra o Hefesto. Certo. Mas vou esperar sentada.
mesa. Os hologramas devem ter ligado quando eu conectei a bateria lá embaixo.
Eu podia dar outra olhada antes de ir. De repente, encontro mais alguma coisa. Não preciso me preocupar em ficar sem. Ali, os aradores. Fraca contra ácido.
café? Ah, você veio. Que bom. Não vai ser fácil derrubar essas máquinas. Não esquenta. É só me acompanhar, tá? Algum problema, Eloy? Ah, você voltou. Vamos continuar atrás dos zeradores? Vamos pegar os núcleos de controle. Assim vai ser fácil abater você. Achei que tinha me deixado. Ah, você voltou. Vamos continuar atrás dos zeradores? Vamos pegar os núcleos de controle. Ah, você voltou. Vamos continuar atrás dos zeradores? Vamos pegar os núcleos de controle. Eloy, preciso de você ao meu lado!
problema é longe. Ah, você voltou. Vamos continuar atrás do zarador? Vamos pegar os núcleos de controle. Também abre o chapéu! Preciso de você, Ellen. Daí foi criada para matar. Thank you.
Ah, você voltou. Vamos continuar atrás dos aradores? Vamos pegar os núcleos de controle. Eloy, falta pegar os núcleos de controle. Você não vai escapar dessa. Temos uma janela de oportunidade. Sem munição. Você não vai escapar. Vou esperar aqui, então. Preciso de você. Ela não gostou de me ver. Parece que você tem mais coisas a fazer. Vou voltar à base. Me chame quando eu quiser retomar. Você veio. Que bom. É bom ter... Não esquenta. É só me acompanhar, tá? Essa máquina vai sofrer um dano pesado do ácido.
Ah, você voltou. Vamos continuar atrás do gerador? Vamos pegar os núcleos de controle. Aonde você vai? Ah, você voltou. Vamos continuar atrás dos aradores? Vamos pegar os núcleos de controle. Algum problema, Eloy?